convidando para participar da nossa mesa redonda Marcelo Henrique Reis, graduado em Psicologia pela Universidade Federal do Triângulo Mineiro e especialista em psicomotricidade pela PUC Minas Gerais. Boa noite, pessoal. Bom, já me apresentaram antes, mas eu fiz questão de deixar esse slide para reafirmar algo que é muito importante. Então, eu sou psicólogo, psicomotricista e pai da Ana Carolina. Pai do Marcos também, mas hoje, por conta do evento, vou falar um pouquinho mais da Ana. Ter colocado a Ana, eu acho importante para expressar para vocês que eu tenho outro local de fala também. Além da questão do profissional, eu também sou pai de uma garota com trissomia 21, tá? E isso me fez ter várias experiências que às vezes outros profissionais não vão ter. Porque, por exemplo, quando uma das mães falaram da questão do medo, do diferente, do inesperado, eu passei por isso também. Então, quando eu tenho contato com outros familiares, eu sei exatamente o processo que eles estão passando, tá? No meu canal, se vocês forem olhar depois, tem um videozinho que fala sobre o luto dessa criança que chega inesperadamente nas nossas famílias. Vou colocar esse vídeo, é bem curtinho, alguns de vocês já devem conhecer ele de outras oportunidades, mas eu fiz questão de estar colocando ele para falar de algo muito especial depois. Começa muito antes do nascimento, talvez antes mesmo da concepção, imaginando o toque. Escolhendo as roupinhas. O que era alegria passa a ser choro, inércia da criança. Seria um luto? Parece que é o fim do sonho. Luto não da criança real que acabou de nascer, mas da criança idealizada que se foi. Quem acolherá essa mãe? Qual será o futuro desta criança? De repente, essa mãe se conecta com a criança, se apaixona por cada evolução. E segue com a esperança renovada na sua caminhada, contando com a ajuda de pessoas próximas e terapeutas. Bom, pessoal, não sei se vocês gostaram, mas esse foi um dos melhores vídeos assim, que eu fiquei feliz em ter produzido, tá? Então, de repente, chega uma família para vocês atenderem, vocês que serão os profissionais. E a gente precisa entender quem é essa família. E a gente precisa estudar cada componente dela. O pai, como o pai age, a mãe, quais são os sonhos, quais são as frustrações. Vocês viram o Otávio e o Murilo, a ligação entre eles. Então, um vai aprendendo com o outro. Então, o Otávio vai ensinar um monte de coisa para o Murilo também vai ensinar para o Otávio. Os dois vão ser fontes de informação para os coleguinhas da escola. Então, cada componente dessa família é importante. Cada componente dessa família vai trazer algo
que vai ser também relevante dentro da terapia. E aí, pensando nessa questão familiar, a gente tem que levar algumas coisas em considerações. Valores, crenças, cultura. Então, esses dias eu tive a oportunidade, apareceu uma família nova, uma mãe que já tinha uma criança e começou a relacionar com outro rapaz, e ele era judeu. Então a cultura dele era diferente, tinham várias questões que o relacionamento deles impactava diretamente na criança. Então, eu, enquanto terapeuta, preciso entender essa dinâmica também para poder cuidar dessa criança. E aí, além dessa questão da família, às vezes a gente precisa entender um pouquinho do pai e da mãe na questão da psicologia também. Porque a maneira que eles pensam, a maneira que eles agem, vai impactar muito sobre a criança. Então, eu trabalho na psicologia com a abordagem de terapia dos esquemas. Tá? O significado seria assim, dos esquemas. Padrões emocionais e cognitivos responsáveis por processos de funcionamento da personalidade, definidos com crenças, sentimentos tomados como verdade sobre si e sobre o mundo. Vou dar um exemplo bem prático para vocês entenderem. Tá? Isso aqui para vocês entenderem depois a importância deles na terapia. Vamos supor o seguinte, vocês são crianças, de repente vocês se deparam com seu pai e a sua mãe discutindo, aquilo ali faz muito mal para você. Só que você não tem a força, o poder de chegar neles e falar, olha, para com isso aí, eu não estou gostando, não quero saber de vocês gritando. Normalmente isso não acontece. O que a criança faz? Entra para o quarto, deita na cama, fecha a porta e ainda coloca um travesseiro por cima para abafar o som, para ela não escutar aquela discussão. Enquanto criança, esse comportamento que ela tem é adaptativo para ela passar por aquela situação. Mas, conforme ela vai se desenvolvendo, vai se tornando adulta, se ela mantém esse mesmo tipo de comportamento, ao invés de se deparar com um problema, tentar enfrentar, tentar resolver, e ela às vezes foge, uso de remédios, drogas, sexo, compras, várias coisas que impedem ela de se deparar com aquela situação. Aí o que era adaptativo na infância passa a ser desadaptativo na fase adulta. E aí pensando nos esquemas iniciais desadaptativos dos cuidadores. Tá? São 18 esquemas. E aí eu separei só alguns deles para depois poder elencar em relação à família para vocês entenderem no processo de terapia também. Então, um dos esquemas é isolamento social. Considera-se diferente das outras pessoas, não consegue ter a sensação de pertencimento a um grupo ou comunidade. Defectividade, vergonha. Sentimento de que é defeituoso, indesejado, inferior e, por isso, não merecedor do amor e da valorização dos outros. Fracasso. Pessoas com esse esquema acreditam que fracassaram e fracassarão inevitavelmente, percebem-se inferiores e menos aptos à conquista que as demais. Dependência, incompetência. Enxerga-se incapaz de executar as responsabilidades de forma competente, sem a ajuda dos outros. Busca de aprovação, busca de reconhecimento. Busca constante de aprovação, reconhecimento e atenção das outras pessoas. Padrões inflexíveis. São manifestados como perfeccionistas, regressistas e intensa preocupação com eficiência. Elenquei isso. Agora vamos imaginar o seguinte. Vamos supor que você é uma pessoa que tem uma alta performance no trabalho, totalmente engajada, consegue produzir muito. De repente você se depara com, você sonha com um filho e chega um filho que é deficiente. E aí tudo aquilo que você imaginou para o filho, igual eu coloquei no vídeo, não vai ser aquele sonho, você vai ter que readaptar. E aí, qual que é o custo dessa readaptação? Pensando principalmente no último esquema, que é dos padrões inflexíveis e que tem a questão do perfeccionismo.
Vocês conseguem entender que essa criança vai sofrer muito no primeiro momento, até essa mãe ou esse pai conseguirem mudar? Então, essa criança, ela às vezes vai ser muito cobrada e ela não vai conseguir entregar. E aí vem a frustração. E agora eu vou comentar alguns casos que aparecem no consultório para vocês pensando nisso aqui. Certa vez tinha uma criança que ela tava já tinha um diagnóstico, né? E ela estava com muita dificuldade do aprendizado. Não conseguia aprender direito, não conseguia focar, não conseguia fazer nada. E aí, além das questões do diagnóstico, no caso dessa criança nem era trissomia 21, era autismo. Além dessa questão do aprendizado que estava difícil, eu consegui perceber que tinha algo emocional. E aí eu conversei com os pais, conversei com eles sobre aplicar o questionário com eles, para eu ver quais eram os esquemas que eles possuíam. Porque uma coisa que tem nessa teoria é a transgeracionalidade do esquema. Normalmente, os esquemas dos pais acabam passando para os filhos. Então, por exemplo, se o pai ou a mãe tem esses padrões inflexíveis e tem muito essa questão do perfeccionismo, vai cobrar muito do filho, o filho vai aprender aquilo e acaba reproduzindo depois. Tá? Se os pais têm esquema de fracasso, normalmente também os filhos vão repetir esse esquema. Tá? Então tem muito disso. Então, se vocês perceberem na vida de vocês, vocês vão ver que de repente vocês têm muito dos comportamentos que os pais de vocês têm. Então, provavelmente, se aplicar o esquema, o questionário de esquemas, nos pais e em vocês, vocês vão ver que vão ter muitos parecidos. Tá? E aí, os pais concordaram, e aí o combinado foi o seguinte: eles responderem os questionários e depois eu dar a devolutiva para eles. E aí, o que aconteceu? No caso, o pai, ele tinha um esquema de padrões inflexíveis, tá? E a mãe, ela tinha um esquema de dependência e incompetência. E aí, o que acontecia? Os dois se amam, os dois gostam de estar juntos, só que como o cara tinha um esquema de padrões inflexíveis, a mulher não precisava fazer nada para ele poder cobrar, para ele, às vezes, ficar com um sentimento ruim em relação a ela. E isso acabava influenciando na criança. Então, às vezes, os dois brigavam sem entender o motivo que eles brigavam. Tá? E aí, depois, quando vai investigar na história de vida deles, a mulher, ela reproduzia esse padrão por conta das histórias da família dela e o pai das histórias da família dele. Expliquei para eles o porquê que eles estavam com aquilo, o porquê que às vezes eles brigavam. Eles entenderam, e aí, assim, com muito esforço de querer fazer funcionar, querer dar certo, eles conseguiram mudar o padrão deles dentro de casa, e aí as dificuldades de aprendizado da criança atenuou muito, e aí ela conseguiu ter um desenvolvimento bem melhor do que estava acontecendo antes. Tá? Então, o que na maioria das vezes vocês vão lidar? Primeiro, com o sonho do pai ou da mãe que foi desfeito. Quem é da psicologia aqui? Tem alguém ou não? O pessoal que é da psicologia, às vezes, vai ter essa oportunidade também de ver o que tem por trás dessas questões. Os outros profissionais, ou futuros profissionais que estão aqui, às vezes não vão ter essa oportunidade. Tá? Mas, assim, com um olhar bem atento, de repente vai conseguir observar algumas questões que pode ajudar muito. Tá? E aí, a gente precisa entender o seguinte: quem que é a criança e o que a família está procurando na terapia? Tá? Muitos dos profissionais, às vezes, ficam tão preocupados em poder entregar um bom trabalho, né, isso é importante, que às vezes foca apenas nisso. Então, o que a gente viu aqui com o depoimento da Grazi, que ela foi falando de todos os profissionais, de todo mundo que colaborou, o que a Vanessa falou na fala dela, dessa questão até da parceria, tá? É muito importante. Precisa entender quem que é a criança e quem que é a família. Outra coisa, assim, que é importantíssima.
A criança é uma universidade para os pais. Os pais, quando você vai no médico, faz algum exame, a primeira coisa, quando tem um resultado que você às vezes não entende, é procurar no Google. Você vai lá, digita e procura todos aquilo que você precisa. Os pais também fazem a mesma coisa. Tá? Então, não senta às vezes só no seu conhecimento. Começa a escutar os pais, ver o que eles vão devolver para vocês. Fazer uma boa anamnese, procurar ver quais são as maiores e menores realizações da criança e da família. Atividades da criança, entender sua rotina. Por que às vezes a criança tem uma dificuldade de estar aprendendo? Às vezes ela tem muita atividade. Tive um paciente uma vez que ela fazia 3 vezes por semana atividade comigo, aba todos os dias, TO, e era impossível ela descansar, ir no parque, então era difícil o aprendizado dela. Objetivos da família, às vezes eu pergunto por que motivo que eles me procuraram, quem que indicou, para poder entender o que eles estão buscando também. E sempre possibilidade de parceria, tá? A parceria dos terapeutas com os pais é muito importante. Meus contatos? Muito obrigado.